E aí, galerinha, sejam bem-vindos. Eu sou o Cris. Muito obrigado a todos pela ajuda. Vamos estar sobrevoando aqui, amigos. Hoje, nada mais, nada menos que os antigos prédios aí, né? As torres gêmeas, né? Do World Trade Center, tá? Estamos aqui na cidade de Nova York, né? Vamos sobrevoar aí a antiga cidade. Ela foi reformulada aqui, né? Foi toda reformada pro nosso Flight Simulator 2020. E para sobrevoar aí as torres gêmeas, né? Vou estar aqui com o nosso helicóptero Corsair. Com esse não, desculpe, tá? O H-125, né? Eu vou tanto com o outro que até troco os nomes. É, amigos, fica bem aqui na frente, ó, né? Ah, já dá pra ver daqui, tá? Porém, tem que elevar aqui bastante aqui a altitude aqui, né? O que não é normal aqui pro nosso helicóptero. Nós estamos fazendo aqui pra tentar chegar perto dela aí, o mais próximo possível, né, cara? Muito obrigado a todos, tá? E aqui está as torres gêmeas aí, né? Aqui a primeira, ó. E ali a segunda, né, cara? Só estabilizar aqui a aeronave. Muito obrigado a todos, tá? Abraço, amiga Josefa, Micael, Urbano, Júnior, nosso amigo Games Art. Se quiser um desafio aí, amigo, só comentar aí embaixo no vídeo, tá? Pra simular aí alguma coisa, tá? Ela é a primeira, né, mano? Que é a maior, né? Um rasante aqui pertinho. A intenção aqui é só mostrar como que era as torres gêmeas, né? Do World Trade Center. Onde ocorreu aí o fato aí. É 11 de setembro, né? Ficou conhecido aí no mundo todo, uma tragédia aí, né? Nós estamos sobrevoando elas aqui. Aqui no Flight Simulator ela foi reconstruída, né? Pra simular aí. Aqui é a primeira. Deixa eu afastar pra cá, senão. Linda demais, né, amigos? Pena que foi destruída aí, né? Muito obrigado a todos, tá? Espero que gostem aí, né? Quem puder deixar aquele like aí, amigos, pra fortalecer, vai ajudar muito, tá? Ah, não é fácil aí pilotar aí este helicóptero, né? Ainda mais nessas alturas aí. Vou tentar trazer pra vocês aqui um pouquinho aí. De como que era, né, as torres gêmeas aí do World Trade Center, beleza?
Tá descendo aqui. Eu vi até onde dá pra ir com o helicóptero aqui. Até onde dá pra descer, né? A torre tá brava comigo aqui, mas eu tô tentando mostrar a torre. Calma, a torre. Ó. Aproximação, altímetro, Serra Brava, helicóptero. Ó, cara, como que é a frente dela? Era linda demais, né, mano? Essas torres aqui. Deixa eu afastar aqui, senão quem bate é eu, né? Aqui é a segunda. Né? Vamos subindo aqui aos poucos. Muito obrigado a todos, tá? Estamos aqui mostrando aí as antigas torres gêmeas, né, do World Trade Center. É alta, hein, mano? Uma das maiores torres aí, né? Se não tô enganado. Ó. Vou tentar estabilizar ele aqui, só que é complicado, cara, pra estabilizar, entendeu? Não é simples assim. E a torre fica brava, né, mano? Toda hora reclamando aí porque tô sobrevivendo aqui as torres. Eles têm medo aí, né? Vamos descendo aqui aos poucos. Era linda demais, né, cara? Muito obrigado a todos, tá? Espero que gostem aí do nosso voo aí. Helicóptero November, Serra Bravo. Bravo Airspace.